Tem que ser feito, tem que ser feito. Você não falou que você tava com dor no ombro? O que aconteceu? Desconforto? Isso aí. Ruim, nem consegui levantar o braço. Caramba. Ó, ontem eu não consegui levantar até aqui. Voltou? Aí fui no Alan, já tô conseguindo fazer o movimento. Aí dá um pouco de desconforto. Aí do frente eu subia, quando era pra descer o braço, aí eu caía. Caramba. Tipo de dor. Caramba. Quando começa a preparação, é isso aí. Parece, ó. É, começa a aparecer tudo, todas as mazelas. Coisa de velho. Coisa de velho. Mas suave. Aí faço umas madras mais baixas, não vai afetar. Se eu fizer alto assim, alto aí eu já vou. É. Eu vou estar num desconforto. Então. Pode crer. Mas. Pode passar sempre, Vini. Não tem essa aqui, não. Não, pode passar. Ah, suave, suave. Tem essa frescura, não. Uhum. Tem essa coisa. É. Não, isso aqui. Let's go, champ. Let's go, champ. Pode passar. Tem essa, não. Você tá bem? Tudo bem. Boa. Yes. Yeah, bro. Passou um toque na pá. Bora. Yep. All day, all day, all day. Wow. One more. Yeah. Oh. Let's get it. 5 reps. Yeah. Feito. Feito. Meu. De uma vez não passou subir? Dos três. É isso. Subiu. Claro. Tá bom, é isso. Meu recorde aqui. Vou fazer mais uma com esse peso. Boa. Pra nem arriscar o ombro nisso aí. Mas tô sentindo bem. Boa, Rudy. Boa. Let's go. Boa. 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 That was good. That was different. Yeah. That was different.
Manda fazer, ele é bom mesmo. Ele que é dele mesmo. Tem. Ele tem alguns pacientes dele. Negócio assim, nível. Tá bom? Faz, faz, pô. Tá aqui. Bruno vai lá, Capial também quer ir lá. Ele é bom mesmo, sério. 5 minutos, já tá feito. É rapidinho. Você não tinha chego nesse peso. Ah, não tinha chego. Primeiro você tava fresco. Você fez 5. Ela fez 2. Ah. É válido. E forçar a lombar agora não ia adiantar. Deixa duas placas aí. Boa. Rude Boy TV. Já estamos aquecidos. Já tô até suando, sofrendo. Aquecido. Já tá trabalhando já. Aquecido. Mais um treino de dorsal. Boa. 19 semanas, rude em preparação. É isso. E cada vez mais, ó. Só voando, né, meu mano? Só voando, mano. É isso. Até aqui, sem freio. As duas começam a aparecer e a gente continua a trabalhar ainda mais árduo. O Alan tá me salvando. Eu falo que eu massacro aqui, eu vou todo quebrado e o Alan arruma a casa. Funilaria, quem faz é o Alan. É. Mas estamos motivados, estamos vendo que vocês estão curtindo o conteúdo e é daqui para frente. É, vai ser isso, vamos mostrar coisas extra lá na frente, mas vocês vão ver a real. É isso que a gente quer passar para vocês. Realmente uma preparação inteira. Boa. Vambora. Bora, continua. Let's go! Você tá perigoso, ó. O que vocês estão fazendo aí? Nada baixo. Aí, go. Um pouco mais estático. Yeah. Isso. Yeah, there you go. Agora sim. Mas... O que foi? Bom. Porra, Mário. Libra é português, né? Fez muita diferença esses 10 quilos, né? Fez diferença, mano. Fez muito. Fez diferença. Até eu senti não tentar fazer mais força. Fez diferença. Mas ainda tudo boa. Mas o ideal era 5 quilos, eram 10. Ah. A lombar do meio terra, ainda tô, tá? Começou a cozinhar agora. Aí a gente já veio pra remada curvada direto. Nossa, boa. Por que, né? Tá bom? Boa. Eu não preciso deixar o cotovelo tão colado, né? Não, pode deixar. Posso abrir um pouquinho mais? Pode deixar pro lado. Boa. Dá pra fazer o fechado? Sim. Mas eu tô fazendo mais aberto. Mais aberto. Tá, boa. Bora, Vitão. Vitão, brabo. Vitão.
Come on. Pô. Tá pesada, né? Tá pesado, mano. Bom. Esse lá. Boa demais. Let's get it. Winners win. Playground. Boa. Vamos quatro, né? Duas com dois. Ah, uma com dois, três com... Perfeito. Smooth. Bom. Lá a gente fez mais aqui. Esse a gente esse tá fazendo mais fechado. Mais fechado. Indiferente. Tem alguma coisa contra preto, é? Ah. Boa.
Would you? Let's win, man. Let's win. Let's win. Let's fucking win. Saco 10. Saco 10. Tá saindo bem, então. Também não quero perder. Sacrificar a forma por peso. Por peso. É, pra mim já. Heavyweight. Yeah! Leg day, baby. Fucking take it. Let's go. Strong. Yeah. Powerful. Ugh.
Bismillah. Bora, Rui. Yeah. Strong. Boa. Yeah. Boa. Boa, boa, boa. Feels good? Good. Bismillah. Bora. Boa. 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 A swim. Yeah. Yeah. Hey. Hey. Yep. Hey. Hey. Yep. Hey. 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 Got it. Hey. Yes. Yeah. Yes. Woo. Let's go. Yeah. Winners. Winners. Let's go. Whoa. Yeah. E aí, tio? Tá bem, irmão? Tempo que eu não te vejo. Bom. Tá bem? De boa? De boa. De boa. Easy. Tamo bem. Gato. Dando estímulo de testosterona. Ficou bonito. Ficou bonito. Deve ter ficado lindo.
soube negociar, né? Mas é foda, né, mano? Porra! Essa que mundo, hein, mano? Olha as coisas que aparecem. Ele, o Adriano. Ah? O quê? Essa máquina é pesada. A máquina em si já é pesada. Já é o... O quarto exercício, né? Quarto. Quarto exercício. Exato. Mas já tá fazendo mais remada baixa hoje. Ó, parte baixa da dorsal. Quinta-feira, mais um treino. Fizemos hoje um... Mais remada. Hoje tá com uma... Sentindo um pouquinho aí no ombro. Mas deu pra treinar. Nada demais, né? Mas remada... Era uma dor da porra. Tá? Falou que a preparação tudo começa a acontecer. É. Não pode parar. Vamos arrumando e... Consertando a lata velha e indo embora. É isso. Mas tem sido muito efetivo. Hoje foi mais porção baixa. Meio terra, remada. Ali pressão baixa, pressão média. Eu gosto de trabalhar bastante para realmente preencher. Tem sido um começo muito top, assim, de energias. Então começa uma preparação com boas energias, sabemos que vai facilitar o trabalho para o resto da temporada. É isso. Mais um dia amassado. Chega agora, não consigo nem falar. As costas ainda estão no pump. Bom demais. É isso. Bora, espero que vocês estejam curtindo o conteúdo. Compartilhem. Deixem um comentário se vocês estão gostando do conteúdo assim, que realmente a gente está a treinar, o que a gente está a fazer no dia a dia. Se vocês estão curtindo o treinamento, coloquem nos comentários o extra que vocês gostariam de saber sobre nutrição, sobre a nossa dieta, sobre o planejamento. Eu e o Marcelo juntamente podemos repassar tudo que a gente está fazendo nessa preparação, tanto de treinamento, alimentação e até as refeições livres que a gente faz todas as semanas. Sim. Também é algo que a galera gosta de ver e compras, shopping, né? Sim. A gente está 14 dias da viagem aí, começou contagem regressiva para Dubai. Então tem bastante coisa que a gente vai trazer aí. Tentar trazer todos os dias conteúdo para vocês. Serão coisas diferentes e bastante coisa nova. E é isso. É isso. Dubai soon. Let's go. Oh, yeah. Valeu, só mano. Bora. Obrigado bora. Por tudo. Valeu. Por todas. Resenha não pode parar. Vamos para cima, energia boa, em busca dos nossos sonhos. Nossa. Sinta aqui ou lá? Hã? Ah, tem aqui? Pode deixar lá no fundo. Eu guardo lá, pode deixar.